Olá, amigos aí do canal do Criatório Lima Campos. Em fazer esse vídeo aqui a pedido do inscrito aí do canal, Tec Sat Santo. Eu acredito que ele não tem um canal, mas não poste vídeo, mas tem um canal aí no YouTube. Ele pediu para fazer o vídeo das burguesas. Eu deixei elas presas ontem para fazer esse vídeo. E quero mandar um abraço também especial ao meu amigo 32 Bad aí do canal. Se vocês puderem colocar aí na pesquisa 32 Baden, vocês vão encontrar ele no canal Show. Vou soltar elas, né, porque eu deixei elas presas só para fazer esse vídeo mesmo que ele pediu. Vamos. Então assim, soltei todas, eram seis, mas infelizmente o macho que estava com o ninho ali, ele foi lá para o chiqueiro e os porcos, infelizmente, acredito eu que pisaram nele ou alguma coisa aconteceu, eu sei que ele morreu. E a fêmea consequentemente abandonou o ninho, não quis saber dos ovos mais, porque eles fazem um revezamento. O macho choca durante uma boa parte da manhã e da tarde. A fêmea, geralmente, ela choca depois que se alimenta à noite. E passa a noite no ninho. Mas essa aqui decidiu não ficar com os ovos, infelizmente. Esses aqui são dois filhotão. Eles também é filho dela. Um e o outro foi nascido lá no, na rua. E eu trouxe para ela terminar de cuidar. Eles vivem solto aqui. Infelizmente eu perco muitos, porque eles saem e os bichos pegam, as pessoas matam. Eles não ficam aqui não, infelizmente. Então, quem perde é eles que deixam de estar livre. Eu sempre gostei de criar burguês e pombo. Eu tinha pombo aí no canal, mas infelizmente, antes de eu vir aqui para o sítio, de eu conseguir comprar o sítio, eu criava no terreno do meu irmão, na rua. E infelizmente, os gatos pegaram eles. Por isso que eu não tenho mais. Estou atrás, mas é complicado. É difícil encontrar por aqui, porque eu moro no interior. Então o interior dificilmente tem pombos. Eu queria conseguir um casal de pombo daqueles branco para me deixar eles solto aqui no sítio. Os que eu tinha não saía, mas em compensação eu perdi. Um casal foi lá pro chiqueiro. Infelizmente eles gostam de ficar lá. Aquele casal é de lá mesmo, mas não tenho sorte para que eles fiquem aumente. Quando chega geralmente nesses assim, aí eles morrem. Ou então somem, as pessoas pegam, infelizmente. É isso aí, amigos. Vim mesmo só fazer esse registro. Valeu e fiquem com Deus.